Bom dia, meu nome é Maico do canal Lavando Roupa Suja. E hoje aí nesse dia vou estar mostrando para vocês a lavadora Brastemp Clean, modelo 5 kg. Eu vou estar lavando uma carga de roupas coloridas e eu vou colocar na máquina. Assim que eu tiver colocado, eu volto com o vídeo para mostrar para vocês. No vídeo, galera, eu já coloquei uma medida de ombro lá no interior do agitador. Como é uma pequena carga, vou selecionar o nível médio. Vamos lá, nível médio. Como essa roupa ela não tá suja, ela é uma roupa de suor, vou colocar no delicado. Vou colocar aqui no programa molho. A lavadora começou a encher. E assim que ela atingir o nível de água, eu volto aqui para mostrar para vocês. Abraço. Voltando com o vídeo, galera, ela completou o nível agora e começou a etapa de agitação inicial do programa molho.
Então, galera, ela fez aí a agitação inicial do programa molho, mais o perfil delicado. Assim que ela estiver finalizando a lavagem, eu volto para mostrar para vocês. Voltando com o vídeo, galera, ela já está no finalzinho da lavagem. Vamos acompanhar aí. Ela iniciou a drenagem para entrar para a centrifugação intermediária. Voltando com o vídeo, ela terminou a drenagem e vai entrar no processo de centrifugação intermediária. Voltando com o vídeo, agora ela entrando no primeiro chave, já vai para a centrifugação.
Então, galera, ela terminou essa carga de roupa colorida. Ela não pegou nada no filtro. Realmente é uma carga que não tem pelo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até mais.